caminho, quero pensar. Sai do meu caminho, quero entender. Sai com os preconceitos. Velho trapaceiro, velho trapaceiro, velho. Ideias muito antigas, jovens velhos enquadrados, aguardando a sua chance para comandar. Isso tem que faz pra filho. Todos vêm ser hereditária e ninguém tem interesse em modificar. Velho trapaceiro, velho trapaceiro. O ensino é para poucos, descartando a maioria. Gente pobre e perigosa que eles querem controlar. Isso merece o nosso respeito. A resposta de todos nos tira. Mas é quando os velhos se deram e não sabem existir. Egoístas reacionários, deixa as coisas acontecer. Egoístas, fascistas, deixa a mudança chegar. Merece o nosso desprezo, suas ideias sem compreensão. Um, dois, a luta é que o meio, uma noite nua. É foda que foda, a culpa não é sua. Mas o que mesmo você disse que quer enfrentar. Você é o que ele mesmo, a quem você foi informado. Seu real inimigo pode estar ao seu lado, na frente e em breve. Como vai encarar? Como vai encarar? Como vai encarar? Eu vou encarar!